Alexa, para! Inferno! Inferno, gente, inferno! Ai, cansada dessa vida, eu tô cansada! Oi, Tufão! Oi, amor! Não, não, tô ótima! Eu fui lá fazer minha doação de sempre. Cuidar das crianças carentes do Miss Drag Lorena 2020. Tá bom, meu amor. Pode ir lá jogar seu futebol, tá? Precisa de alguma coisa, querido? Imagina, coração. Vai com Deus. Te amo. Corno! Ela é um corno! É que você é um corno! Cadê a Nina que não chega? Cadê a Nina? Ai, meu Deus! Ai, ai, tô muito romântico, eu tô nervosa. Sentei até no negócio, né? Pra sentar. Sentei no negócio. Ai. Calma, dona Carminha. Acabei de chegar. Aonde eu vou sentar? Eu estava numa fototica. Você vai ter uma repilação, já, já. Aguarde. Mas primeiro eu vou... Você viu a bagunça dessa casa? Eu já vou limpar, dona Carminha. Só um minutinho, tá? Vamos dar uma olhada pro pessoal. Primeiro, dona Carminha. Ai, deixa eu arrumar minha joia. Imagina se o Tufão vê isso. A bagunça que tá essa casa. Mas eu vou Sem limpar já. cabimento. O Zezé já chega, que a gente já começa a limpar. Tá bom? Só um minutinho. Guarda minha bolsa da Gucci. Tá bom, dona Carminha. Pode deixar. Sonsa. Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Eu aqui, Carmen Lúcia, eu, uma mulher de Deus. Tô aqui com a minha empregada que eu amo tanto, que eu prezo tanto, a Nina, essa menina maravilhosa, que eu fui e dei uma oportunidade para ela, ela que vivia no lixão da mãe Lucinda. Coitada, uma dó. Eu me tenho piedade de quem vive assim. Vamos dar início ao concurso Miss Drag Lorena 2020. A segunda fase da semifinal, não é, Nina? É, dona Carminha. Hoje é a segunda final. Miss Drag Lorena. Fala direito, Nina. Senão o povo vai achar que você não sabe falar. Ai, desculpa, dona Carminha. Então, vamos lá. Vamos começar dando as boas-vindas aos jurados de hoje. As pessoas que vão julgar essa noite maravilhosa. Mas a gente não tem que falar do link, dona Carminha. Você tá me cortando, Nina? Não, mas aqui tinha... Tava Deixa que eu falo. Tá bom. Não, pode falar. Fala você. Aí, galera, boa noite. Se inscreve aí no link que vai estar disponível para vocês. Compartilha essa live que quem se cadastrou ontem e hoje vai poder concorrer no final da live a um vídeo exclusivo do Miss Drag Lorena, tá? Curtam bastante, comentam bastante. Isso, meus amores. Eu vim aqui para falar para vocês, agora a gente vai dar as boas-vindas ao corpo de jurados dessa noite, que vai ter a difícil tarefa de escolher a nossa segunda finalista. Tá? Você tá me olhando de cara feia, Nada, Nina? dona Carminha, só estava olhando a sua beleza. Ah, eu lembro de você de algum lugar. Não, imagina, eu cheguei agora no Brasil, estou trabalhando para você, eu amo trabalhar na sua casa, dona Carminha, é maravilhoso. Não sei, mas eu não gosto de você. Tem alguma coisa em você que eu não. Imagina, vou engano seu, dona Carminha. Ai, Vamos continuar? Minha joia, tô feliz. Ai, meu amor. Então vamos lá. Vamos lá. A primeira jurada da noite, ela, nossa madrinha do concurso Miss Drag Lorena, Cristal Vontis. Adoro! Boa noite a todos. Boa noite, meu amor. Como está você? Hoje eu estou de mim mesma. Isso, parabéns. Maravilhosa. E essa faixa maravilhosa no seu peito? Essa faixa maravilhosa, única, maravilhosa. No meu coração, vou guardar para sempre. Qualquer dia desse, vem aqui na nossa missão tomar um Com drink. toda certeza. Conhecer meu filho. Logo, logo. Logo, logo eu vou dar uma festa na minha mansão, vocês estão convidadas.
Tá bom, dona Carminha. Você está preparada hoje para jogar a luz com você, né? Preparadíssima. Quero ver. Vai ser bem legal, viu? Obrigada, você que é uma pessoa abençoada de luz, pela sua participação. Mais uma vez, viu, meu amor? Eu que agradeço. Um beijo. Até já. Beijo. Tchau. Uma banana pra você, ridícula. Ela que vem, eu não gosto dessa mulher. Direto ela vem. Ela vem aqui em casa, trazendo compota de mamão. Mamão! 10 anos jogando mamão no lixo. Pobre. Ridícula. A última live ela tava com a faixa de ponta cabeça. Vamos para a próxima jurada da noite. Nina, por favor, próxima jurada da noite. Para de ilustrar o cristal, Nina. Isso vai quebrar. Próximo jurado da noite. Ela que é maravilhosa. Design de joias. Com vocês. Não, ela agora não é outra. Calma, dona Carminha, você se enganou. É aquela menina lá que veio na sua casa, ela quer vir fazer uma visita, viu? Falou que gosta muito de você e do Tufão. É ela, Ashley Beach. Ai, a Ashley Beach. Isso. Ashley Beach. Maravilhosa, deixa eu me arrumar. Olá, oi, querida. Tudo bom, maravilhosa? Tudo bom? Obrigada. O Cici mandou um beijo para vocês. E ele quer agradecer também, eu quero agradecer a ele por ter emprestado, né, minha presença ilustre como jurada do Corpo de Jurados, do show de calouros do Cici. Vamos dar o golpe no baú do dono do baú, igual você fez, né, Sofá? A gente tem que ser uma pessoa abençoada, uma pessoa de Deus. Tem que ser uma florzinha, não é? É isso. Essa gente, para vocês que não sabem, é a Flor, que apresenta lá no Silvio Santos, lá naquele programa maravilhoso, onde eles ficam horas escrevendo coisa em plaquinha pra gente ler. Eu adoro. Beijo pra vocês. Plaquinha com um monte de coisa que a gente não entende merda nenhuma. Ai, desculpa, que a gente adora. Quero justificar uma coisa. Há boatos que eu tenho rixa com a Ellen Ganzaroli. Meu amor, existe no coração do Cici uma morena e uma loira. E olha para tudo isso, meu amor. Você acha que Ellen Ganzaroli é palho para Flor aqui, meu amor? Não é, jamais, né? Então, meu amor, você é maravilhosa. Você é uma pessoa rica. Verdade. Você é uma pessoa elegante, requintada. É verdade. Obrigada, viu? Muito peito, querida. 52 anos de pura emoção. Tudo bem. Adoro condição. Olha aqui que o Tufão me deu no nosso casamento. Olha, dá uma limpada que tá limpa. Olha, diamante. Ai, o Tufão é maravilhoso. Eu adoro ele. Ele é o amor da minha vida. Mas é a sua cara, meu amor. É diamante. É diamante. Ai. É a sua cara, é diamante, maravilhoso. Já a gente chama você para você dar seu veredito. Tá abençoada. Obrigada, Nina. Obrigada, maravilhosa. Até mais. Tchau. Linda, velha. Programa horroroso. 10 horas mostrando aquelas plaquinhas pra gente ler. A gente nem enxerga. Com aquele velho caquético, aquela múmia do Silvio Santos. Que eu não sei o que ele está fazendo na televisão brasileira. Mas, nosso próximo jurado, dona Carminha, fica calma. Cala a boca, Didi, eu falo o que eu quiser, eu tô na minha casa. Eu vou chamar a próxima jurada. Ela, que é a atual Miss Transsex Lorena 2020. Melissa Felipe. Arruma meu cabelo. Pode deixar, dona Carminha. Isso. Senão ela vai achar que ela é mais bonita do que... Olá, meu amor, tudo bem? Olha que linda, que maravilhosa que ela é. Como você tá, minha flor? Tá ouvindo a gente? Tem alguma deficiência? Não, dona Carminha, deve ser problema na conexão. Não, é. Ai, agora ela escutou.
Tudo bom, meu amor? Obrigada pela sua participação mais uma vez. Obrigada por estar presente com a gente nesse dia abençoado. Você veio trazer a luz com a sua beleza. Participando, sendo dado do concurso. A sua internet está meio ruim, a gente não está conseguindo te escutar. Tudo bem? Mas já já você volta com a gente para poder dar o seu veredito. Tudo bem, meu amor? Para quem não sabe, a Melissa Felipe ganhou um concurso de digital influencer lá na cidade dela. Competiu com várias pessoas, foram várias eliminatórias. Bastante, e ela foi a vitoriosa. Eu contei, né? Parabéns, meu amor, que você seja muito abençoada. Muito. Um beijo, até já. Maravilhosa, linda. Ótimo, ótimo. Palhaçada, palhaçada. Ficar tirando foto dentro de boutique para ver se ganha alguma coisa. Calma, dona Carmen, ai, é o trabalho dela. Rádio de hipócrita. Vamos chamar agora a próxima jurada? A próxima jurada da noite agora. Peraí, deixa eu mudar a voz. A próxima jurada da noite, ela que é Miss World Brasil Gay. Com vocês, Lavine Storni, abençoada, maravilhosa, linda! Boa noite, tudo bem? Olá, meu amor, tudo bom com você? Uma ótima segunda abençoada para você, meu amor. Obrigada para vocês também, obrigado pelo convite. Imagina, seja bem-vinda à nossa live, esteja preparada para jogar as meninas, né? Isso mesmo. Tô ansiosa. Ai, gente, para quem não sabe, ela tem história, nossa Miss World Brasil Gay. Uma pessoa maravilhosa. Vai direto para o Rio de Janeiro representar o nosso país em todos os lugares. Também faz shows como drag queen. Verdade. É super reconhecida e prestigiada pelo seu trabalho. Muito obrigada pela sua presença aqui no dia de hoje, meu amor. Obrigada. Ai, como ela é maravilhosa. Obrigada. Sim. Até já, a gente chama para dar o seu veredito, amor. Tchau. Ridícula. Achei ela ridícula. Tem nada a ver, nem combinou a faixa com aquela roupa laranja. Ela tá parecendo uma laranja pocã. De laranja verde misturado. Não tem nada. Já nem fazer um degradê de tom. Vamos lá chamar o próximo jurado? Chama o próximo jurado, meu. Chama você. Tá, você escreveu direito? Sim. Você sabe escrever? Te ensinaram a escrever? Sim, eu aprendi lá fora do país, tá? Na minha família adotiva, eles me ensinaram direitinho. Você tem certeza que você é de fora do país? Sim, eu sou de lá, de fora da Carminha. Eu te conheço de algum lugar. Não, não conheço. Vamos chamar, então, o próximo jurado? Ela, que é designer de joia e uma das patrocinadoras do nosso concurso, Carmen O'Hara. Meu nome, Carmen Lúcia. Sim. Ai, que lindo. Oi, gente, boa noite. Tudo bom, Conchita Wurst? Conchita. Hoje eu vim fantasiada de Sammy. Então, eu acho maravilhosa essa tendência de vocês que não tem medo, né, de se depilar. Não, a gente até se depila, mas é que cresce muito rápido, entendeu? É muito hormônio, é muito conservante nas comidas, daí as coisas ficam meio estranhas no corpo da gente, sabe? Entendi. O meu cunhado, o Max, ele tem esse problema. Às vezes os pelos no corpo dele crescem de uma hora para... Tudo bem, né, Carmen? De uma hora para outra, é uma loucura. Pelo jeito você também tem, né? Tá nascendo até no seu dente. Ah, não. Isso foi o caviar de ontem que eu comi. O caviar do Rodolfo me deixou, ele me chamou para comer com ele. É um amor de pessoa abençoado. Eu ele na mesa branca, ele veio, ele incorporou comigo e tudo. Entendi. Tá preparada para jogar hoje, meu amor? Oi? Tá preparada para jogar hoje? Sempre.
Então tá joia. Olha, gente, que look maravilhoso. Cada look maravilhoso. Gente, inclusive, esse tá à venda, tá bom? Se vocês quiserem já, eu tô de modelo hoje. Quem quiser, tá à venda, tá bom? Aqui, ó, pegou? Tem um anel também, qualquer coisa. Né? E é isso. Eu vou ver se a dona Carminha vai me aumentar o meu salário e aí eu compro com você. Já, tá? Já a gente compensa. Tá, meu amor. Mato, mato, beijo, boba. Obrigada. Até mais. Mato, mato, boba. Tchau. É. Tchau. Maravilhosa. Ridícula. Onde você viu fazer a barba? Ficar com aquela cara barbada, toda peluda. Mas é dela, da personagem dela, dona Carminha. Eu não tô nem aí se o é tendência, se é drag. Eu acho horrível. Vamos dar continuidade no nosso curso, dona Carminha? Deixa eu já ver. Vamos, quem falta agora? Que eu esqueci, me perdi aqui. Vamos falar dos patrocinadores agora? Mas antes a gente pede pra galera compartilhar essa live. Isso, se inscrever no link que vai estar disponível aí pra vocês, tá? Tem que compartilhar, se inscrever e comentar. Se puder, curte também. Isso mesmo, gente. Curtem, compartilhem. Pra poder ganhar um brinde incrível. Deixa incrível. Lá escrito um salmo, uma coisa pra gente, um provérbio, tá? Pra gente poder pregar a palavra. Sim, vamos falar agora. Pop, querendo brinde. Os patrocinadores, dona Carminha. Vamos falar dos nossos patrocinadores, vamos falar do que a gente vai doar. Aqui que está sendo doado. Isso para a campanha aí das crianças carentes do Miss Drag Lorena 2020. Não, só pra, é para candidato que vai ganhar o concurso. Isso, para quem ganhar, isso. A primeira patrocinadora é ela, Lana Lewis. Vai estar patrocinando a Queen vencedora com uma peruca by Lana Lewis. Segunda é a Love to Dance, o Ponte do Açaí, pessoa maravilhosa, iluminada, que é parceira do nosso evento. Obrigada, meu amor. Muita luz. Próximo patrocinador é ela, Carmen O'Hara. Vai estar dando um kit de joias exclusivo. Próxima, Ashley Mimos, que vai estar dando para a candidata vencedora um kit de beleza. Próxima patrocinadora é ela, a Frodier. Vai estar dando dois vouchers do iFood no valor de R$50 para o primeiro e o segundo lugar. Isso! Também temos a Lacrow Hair, que está dando um kit home care para cuidar dos cabelos, passar um colene, né? Bater no Neutrox, fazer alguma coisa. Vocês aí da comunidade que gostam de usar o Neutrox, um gel cola, alguma coisa assim. Eu adoro aqueles cabelos azuis maravilhosos que eles fazem, aqueles é topetes, né, aqueles riscos do lado, eu acho incrível. Próximo patrocinador é ela, Rafael Filho. E o Duacel Ateliê vai estar dando para um traje de drag exclusivo, dona Carminha. Você viu que bacana esse concurso? Maravilhoso, um traje exclusivo, que lindo. A gente tem também o Miss Competition Brasil, que está fornecendo para a candidata vencedora uma vaga para competir no certame nacional. É, dona Carminha. Temos em seguida o DJ Paulo Pringles, que na última semana agora da final, que é semana que vem, além de tocar na live, ele vai dar um brinde exclusivo para a Queen vencedora. Isso mesmo. Isso mesmo. Tô até falando errado, você está frouxando minha chapa. Próximo, a gente também tem o estúdio André Melo, que está patrocinando a candidata com uma make-up incrível e uma sessão muito de obrigado. Fotos. Obrigada. Ai, Lorena, hein, gente? Estúdio André Melo, siga lá. Um artista maravilhoso. Próxima patrocinadora é ela. Manu Vasconcelos vai estar dando um voucher de R$100 no cash para a Queen vencedora e uma roupa exclusiva da Versace. Ai, maravilhosa. Adoro Versace. Adoro. Incrível. Próxima, também temos a Micaela Donato, a Miss Caçapava Transsex 2020, que vai estar dando para a candidata vencedora mais um cash help no valor de R$50. Muito obrigado. Próximo patrocinador, o Vila Mercado, vai estar dando um voucher de R$70 para poder estar adquirindo produtos no mercadinho. Diretamente aí de Lorena, viu, gente? Isso, lá na Vila Rica. Muitas promoções. Não sei por quê, mas lembra muito esse nome pra mim. Vila Rica. Rica. Lá Rica. Eu vou lá depois, dona Carminha, fazer a conta pra senhora, tá? Sim, tá tudo anotado. Sim, tá tudo anotado. Vai lá, tá bom?
Próximo, a gente tem o Henrique Pissen, que está dando para vocês uma colocação, dando para a candidata vencedora, uma colocação exclusiva de Pissen na área que ela quiser. É, dona Camila, que incrível. Gente, o Henrique Pissen é daí da cidade de Lorena, hein? Cruzeiro, meu amor. Cruzeiro. Ah, de Cruzeiro? Desculpa, isso, é de Cruzeiro. Isso, da cidade de Cruzeiro. Trabalha com materiais de primeira, esterilização, para você que quer colocar um brilho em qualquer lugar. Sim, você quer ter um piercing, vá lá, seja feliz. Afinal de contas, todos nós somos filhos de Deus, não é verdade? Sim, meu caminho. Ridículo, acho horrível, horrível. Vamos lá, então. Vamos lá, vamos lá. Então, dando continuidade ao concurso Miss Drag Lorena 2020. Vamos falar do tema de hoje, para que vocês saibam o que elas vão apresentar já já, tá bom? Vou falar do tema e você fala que os jurados vão julgar, tá bom? Tá bom, maravilhosa? Eu te conheço, viu? Então, peraí, calma aí. Ai, Oi, meu amor, já voltou? Tá todo suado, vai tomar um banho. Isso, vai. Vai lavar o chifre, cheiro de vaca. Então, gente, desculpa, o tema de hoje que as candidatas vão fazer foi o mesmo tema de ontem, que vai seguir, né? Essa semifinal tem um tema único, chama-se Jogo das Imitações. As candidatas hoje, o DJ tá falando que eu tenho que chegar para trás, senão eu vou quebrar a cadeira. O jogo de hoje, a live de hoje, elas vão apresentar um personagem ou um artista. Foi proposto para elas que poderia ser um artista, alguém da vida real, ou um personagem da TV, dos filmes, qualquer coisa que elas achassem melhor. Só que elas têm que se caracterizar perfeitamente nesse personagem. Encarnar a ponto de falar como personagem, de viver a vida realmente do personagem. Elas vão fazer um show e depois ainda vão responder a 3 perguntas. Né, Nina? Responde como é que os jurados vão julgar tudo isso. De acordo com esses temas que foram propostos, os jurados vão julgar toda essa performance das queens, fazendo a música, dublagem, cantar também pode, né? Pode fazer caricata, o que for do personagem, usando todos os trejeitos do personagem ou do artista, certo? E aí os jurados vão analisar todo esse contexto para poder escolher a última finalista, dona Carminha. Verdade, verdade. Linda, maravilhosa. Olha esse cabelo, esse caimento. Acho lindo esse corte. Feito na tesoura de grama. Então, vamos lá. A primeira candidata da noite, vocês que estão aí esperando, já vamos começar com a primeira candidata da noite. O nome dela é Sammy Winnie. Ela vai apresentar para vocês uma artista, tá? Cala a boca. E eu acho que vocês podem prestar bastante atenção na apresentação dela agora, tá bom? Analisem bem vocês também que estão aí. Com vocês, Sammy Winnie fazendo a artista Xuxa Meneghel. Vai lá, Sammy Winnie, o palco é seu, meu amor. Abençoada. Tudo pode ser, se quiser ser, sonho se vivem pra quem sou. Tudo pode ser, só basta acreditar. Tudo que tiver ser será. Tudo que eu fizer, eu vou tentar melhor do que
se onde eu estiver, eu vou buscar a sorte de ser feliz. Tudo que eu quiser, o cara lá de cima vai me dar toda a coragem que tu der, que não te falte forças pra lutar. A sua companhia. Eu quero sempre muito mais, porque é sempre muito bom estar com você. É sempre muito bom brincar com você. Deus te abençoe. Até amanhã. Tchau! Olá, meu amor, abençoada! Como você tá hoje? Gente, que emissora é essa? Gente, tudo Marlene, bem? Eu posso dar entrevista? Não sei, gente, questões contratuais. Olá, não, boa noite, baixinhos e baixinhas. Imagina, meu amor, meu marido do pão paga tudo, ele paga tudo! Ele paga tudo! Peraí, Nina! Ai, Nina! Desculpa, eu tenho que limpar sua roupa, que você vai sair daqui a pouco. Você não vai sair com o Max? Vou ver o Max. Oi, Xuxa, sou muito sua fã. Obrigado, meu amor, oi, minha baixinha linda. Tudo você bom? Quer mandar um beijo pra quem? Oi? Você quer mandar um beijo pra quem?
Eu quero mandar um beijo pro meu marido Tufão, que eu amo muito, sou apaixonada por ele. Verdade. Beijo, Tufão. O Tufão tá acompanhando essa live maravilhosa que tá acontecendo, gente. Verdade. Meu amor, a gente tem 3 perguntas para fazer para você. É coisa rapidinha, a gente não vai atrapalhar seu tempo, viu? Linda, Xuxa. Ok, por gentileza. Vamos ver. A primeira pergunta que eu gostaria de fazer para você, meu amor, por que que você nunca teve vontade de mudar a sua cor de cabelo? Gente, assim, só um minutinho que eu vou ver se eu posso responder isso, questões contratuais, né? Mas antes de qualquer coisa, eu queria falar de uma polêmica que estão envolvendo o meu nome. Estão falando que eu tenho um pacto com o cara lá de baixo. Gente, vamos parar com isso? Olha, Marlene falou aqui no meu ponto que eu posso responder essa pergunta. E eu nunca mudei a cor do meu cabelo, porque eu sou loira. E as loiras que eles preferem. Vamos brincar, gente. É um pouquinho pra mim. É verdade. É sim, dona Carmen. É verdade. A Nina, minha empregada doméstica, que eu amo muito, que eu trato como se fosse uma filha pra mim, ela vai fazer uma pergunta pra você. Ela era muito sua fã. Ela pegava brinquedinho no lixão. Tudo que tinha Xuxa escrito no lixão, ela pegava. É verdade. Fala, faz a perguntinha pra ela, meu amor. Abençoada, Xuxa, eu queria te perguntar. O que que você quer dizer para a sua turma das criancinhas? O que que você passa a imagem para eles? O que que você espera deles? O que eu espero deles é que eles cresçam e viram adultos responsáveis, que cuidem da natureza. Porque gente que é gente só faz o bem, não faz guerra. Ah, que legal. Ah, que maravilhosa. Olha esses bordões maravilhosos, que essa vozinha. Ai, meiga, né? Ai, eu adoro. Xuxa, deixa eu perguntar a última pergunta para você, meu amor. Como que faz para ser uma paquita? Amor, você tem que entrar em contato com a Globo. Eles que verem essas coisas, eu só faço parte artística. Entendi. Dá pra você ir, né? Olha, eu acho vocês duas muito engraçadas. Inclusive, eu tenho um papel no meu show, se vocês quiserem. A Beng e o Praga, vocês querem participar? Xuxa, eu adoro. Eu vou ter tempo, porque eu tô fazendo tantas doações esse ano para as criancinhas carentes, sim, que eu não sei se eu vou poder. E eu tenho que resolver um negócio com o Max ali na lancha. Sim. Né? Xuxa, muito obrigada. Eu queria falar mais uma coisinha antes de me despedir. Sim. Hoje eu ouvi falar que a Cláudia Kay vinha para me desbancar e eu só tenho uma coisa para ela, para falar para ela. Sem calar, Cláudia. Ai, que linda. Xuxa, como ela se sentia. Nada, ela é uma pessoa maravilhosa. Beijo. Beijinho, beijinho. Beijinho. Tchau, tchau. Tchau, linda. Meu amor sutil. Ridícula, demonia, que tem pacto, sim. Não tem, dona Carminha. Isso não ia fazer sucesso com essa Maria Chiquinha horrorosa. Não tem, dona Carminha. Vamos chamar a próxima candidata? Quem que é a próxima candidata? Conta, Priscila. Peraí, vai. Vamos lá. Conta pro povo maravilhoso que tá assistindo a nossa live qual é a próxima candidata e o que ela vai fazer, Nina, maravilhosa. Ai, a chamada da Carminha. Ela hoje vai estar fazendo a personagem Ana Carolina, ela, Cláudia Kay. Com vocês, Cláudia Kay. Peraí, eu volto. Solta de novo. Thank you.
eu não me canso de olhar, não sei parar. Te olhar. Se arruma, Carmen Lúcia. Se arruma. Ana Carolina lá na frente. Se arruma. Ai, olha aqui, ó. Essa imagem do Marcos. Ai, aqui, ó, vai pegar a bebida pra mim. Anda logo. Oi. Vai. Vai. Ana Carolina, pessoa chique. Anda. Vou fazer uma pergunta pra você. Tudo bem, meu amor? Ana Carolina, linda. Maravilhosa. Tudo ótimo, meu amor. Melhor agora com você. Já já a Carminha veio, porque agora ela tá aqui na minha mão, ó. Aqui na minha mão. Eu descobri tudo. Descobri tudo. E aí, Carminha, se você não gostou do tufão, espera até você encontrar essa tempestade aqui que eu tenho pra você. Vamos lá, então, Ana Carolina. A pergunta dos internautas aqui que a gente fez. O que, que você pode dizer para suas fãs, mulheres? Te quero, mesmo sabendo. Como é seu nome, meu gato? É Carla Carmen Júlia? Menina, fica quieta. Carmen Lúcia. O que eu quero dizer para todas as minhas fãs mulheres é que eu pego todas. Não tem nenhuma que eu não passe por mim, entendeu? Eu gosto da Sapa Caminhoneira, eu gosto da Sapa MPB.
Isso aqui é para todas. Vou ter mais uma perguntinha para você, Ana Carolina. Com todos esses anos quando de carreira... Quando você quiser, meu amor. Com todos esses anos de carreira, você tem mais alguma novidade para o seu público? Desculpa, ô Jarbas, me empresta seu óculos, eu não estou escutando. Como é a mesma pergunta, aí, ô gatinha. Com todos esses anos de carreira, você tem alguma novidade para o seu público? Sempre tem, gata, sempre tem. A Sapatão, ela sempre se reinventa. Às vezes a gente está dirigindo ao Renault, às vezes é um saneiro, às vezes é só aquele truck maneiro. A gente está sempre aí com aquela moda, entendeu? Aquele MPB, aquele samba gostoso para elas. Eu posso fazer uma pergunta para a dona Ana Carolina? Vou deixar dessa vez. Faça. Dona Ana Carolina, da onde vocês tiram inspiração para fazer essas músicas tão abençoadas que a gente gosta tanto? Fala direito. Se arruma. Só você. Ai, aqui é só você. Eu tiro de você. Que é todas elas juntas num só ser. Maravilhosa, Ana Carolina. Parabéns. Não resistiram, viu? Não resistiram, meu charme. Ai, você é tão maravilhosa, obrigada. Eu comprei já todos os seus álbuns, eu comprei. Agora é meu, é tudo meu. Agora é meu, dona Carolina. Agora é meu. Viu? Ana Carolina, meus parabéns pela sua apresentação, tava linda. Amei seu violão, amei. Boa sorte. Violão. Você gostou do violão, espera até ver meu trombone. Ai, que delícia! Deixa já, boa sorte. Um beijo, meu amor. Por quê? Por que que você tá fazendo isso comigo? Você quer acabar! Você quer acabar comigo! Me dá essa joia daqui, mano. Obrigada, não. Você quer isso. Dinheiro? Eu te dou dinheiro. Eu quero. Eu te dou joia. Eu te dou tudo. Eu te dou tudo. Mas não conta nada, puto fã, por favor. Vou contar, sim. Não conta nada. Vou contar. Para, Alexa. Não vou contar nada, puto fã. Conta sim, Carminha. Você vai continuar com o concurso. Vamos continuar o concurso agora. Vamos chamar os jurados para jogar as meninas. Senta aí, Carminha. Fica quieta, Carminha. É o cabelo! E limpa essa coisa direito, limpa essa caneca aqui. Tá. Cadê o pano? Tá aqui. Vamos chamar a nossa próxima jurada. A primeira jurada que vai jogar a maguinha do concurso de Drag Lorena, Crystal Vantis. Crystal Vantis, eu vou pegar aqui. Tá? Pega, gente. Olha também. Bom, vamos lá. Hoje tá difícil julgar. Porque, infelizmente, eu achei, na minha opinião, os shows medianos. Para uma semifinal, eu acho que a gente tinha, as candidatas tinham que ousar mais, se dedicar mais. Eu sei que é difícil, quem nunca passou por isso, às vezes falta uma produção, mas sempre tem uma amiga para emprestar, né? Então, assim, o primeiro show da Sami, o cenário legal, mas assim, o figurino basiquérrimo, sabe? A Xuxa não usaria aquele modelo nem na época da Manchete. Eu achei assim, com todo respeito, mas para uma competição muito aquém do esperado, né? Eu esperava mais dela. E eu acho que, em certas ocasiões, a barba atrapalha um pouco também, né? Porque ela beirou quase a caricata. Já a Cláudia é aquilo que ela vem fazendo, o menos é mais, né? No começo eu fiquei em dúvida se ela estava cantando ou não, mas me surpreendeu, achei maravilhosa, né? Ela já tem uma pegada de Glória Groove, eu acho que ela tem que investir nisso, né? Então, assim, ela imprimiu muito mais o personagem. Então, assim, hoje meu voto vai para Cláudia Kay. Muito obrigada, Cláudia. Quer dar um recadinho? Escuta aqui, Carminha. Faixa ao contrário.
Tá? Eu tava no personagem de Lady Kate, meu bem, e assim, mas hoje ela não está ao contrário, tá? Eu não falei pra ela. É só isso. É tudo mentira da Lina. É tudo mentira da Lina. Ela tá com pau, ela tá com vazio. Deixa, querida, meu caldeirão depois. Ai, meu Deus, tá acabando com a minha vida. Chega, vamos se despedir da vida da Lina. Tchau. Beijo. Boa final, hein? Vai ser incrível. Foi tudo. Espero. Tchau, tchau. Chama agora o seu emprestado, a próxima jurada. Tá. Tá. Eu já limpei o chão, viu? Limpa direito. Eu limpei, tá limpo. Limpa direito. Eu limpei. Sujo. Limpa direito. Limpa direito, Camila. Chama a próxima jurada. Nossa! Próxima jurada da noite é ela. Essa jurada maravilhosa, que eu até esqueci de tanta palhaçada que eu tô fazendo. É ela. Com vocês, ela. Ashley Beach. Com vocês, Ashley Beach. Fala, gente. Ah, não é show de calouros. Gente, boa noite, senhores telespectadores. Boa noite, Ratinho. Boa noite a todos. Boa noite, Celso Portioli. Fazer merchan do SBT, né? Que é minha casa, que eu trabalho. Sou paga pelo Cici, né, meu amor? Mas vamos falar a sério. É, hoje ficou difícil, porque são duas artistas de peso, né? Duas não, quatro, né? Enfim, cinco de peso, não sei. Enfim, vamos lá. É, sem fazer palhaçada. A Xuxa, como a Crystal mesmo disse, foi básica. Foi uma Xuxa mais apática, né, mais barbuda, que eu não entendi também se era caricata, e a Elke Maravilha da outra vez estava maravilhosa, não sei o que aconteceu com ela, na semifinal ela fez uma coisa mais básica, o cenário estava maravilhoso, muito lindo a proposta do cenário, foi incrível, mas pecou na parte do figurino e na parte, acho que da caracterização, porque a caracterização não foi fiel. Agora, a Cláudia Kay, meu amor, olha, como a Crystal mesmo disse, um pouco é muito. Olha, arrasou, ela tem a voz, ela sabe cantar, ela usou isso a favor dela, ela soube usar, você entendeu? E ela foi inteligente, foi muito ousada também, porque é muito difícil, né, você cantar numa live e não saber o que vai esperar, né, dar a cara a tapa. Então, beijo para a Sami, mas o meu voto hoje à noite vai para a Cláudia Kay. Oi, Silvio Santos, já vou, meu amor. Mais um voto para a Cláudia. Obrigada, viu, Loura? Falou, meu amor, qual é o tom de louro? Você sabe, eu fazia doação de caridade para tirar a peruca. Eu fazia caridade. Eu já fui lá, eu já fui com a pizza, que tem aquele sim. Chega, eu tenho. Vai ficar lá. Vamos deixar a coisa te pedir. Eu sou com ingresso da época do Bolinha, do Porno Chanchada. Um beijo, Carmen Lúcia. Um beijo, Nina. Obrigada, até semana que vem. Até domingo. Beijo. Maravilhosa, amor. Tá, você! Banana pra você! E a próxima jurada é ela, Carmen O'Hara. Carmen O'Hara, essa vai me salvar. Ela vai. Conchita Wurst. Tá maravilhoso. Oi, gente, voltei. Nossa, hoje realmente tá muito difícil. Primeiro, vou começar pela Sami, que foi a primeira. O cenário realmente incrível, eu não esperava menos de você. O cenário realmente impecável. Fumacinha, nave da Xuxa e tal. Peruquinha, cabelinho, o jeito que você agiu ali, o jeito que você falou com a voz da Xuxa e tudo mais, eu achei bárbaro. Só que nesse desafio em especial, que é diferente da Elke Maravilha, que eu amei bastante também, ele pedia um pouco mais de caracterização, sabe? Eu entendo a questão da barba, de ser o seu personagem, de ser a sua identidade, só que nesse desafio ele pedia, exigia um pouco mais. E eu acho que daí é que ficou meio complicado, porque no resto ficou tudo incrível, só a questão da barba que dificultou bastante, né? A caracterização, acho que é o principal para você fazer um personagem em si, é a caracterização, né? É a primeira coisa que a gente vê. Mas, de resto, você estava impecável. Claro que, como a Cristal falou, eu preferi uma coisa mais extraordinária,
uma roupa um pouco mais, né, cheia, sei lá, alguma coisa mais Xuxa ou, de repente, mais pelada, aquele striquinho, aquelas coisas assim. Mas, assim, uma coisa que realmente remetesse mais à Xuxa, sabe? Mais em questão da atuação, na questão do figurino, do palco. Do figurino, não. Do palco e tal. Estava realmente impecável. Parabéns nessa questão. Amei muito. A Cláudia, eu já achei que... achei muito bacana a questão dela. Ela já ganhou um ponto só por escolher o personagem que ia ser perfeito para ela. Não sei se foi sorte, não sei se foi realmente estudado, mas foi um personagem que caiu para ela como se... sei lá, fosse para ser dela, entendeu? Eu achei incrível você tem essa veia de humor que eu acho bem bacana também. Você fica nessa linha entre o humor, entre aquela coisa mais sarcástica, entre aquela coisa mais pesada, mas nem tanto, e você consegue levar isso muito bem. Eu acho isso bárbaro. E, assim, é aquela coisa que você entretém a gente mesmo. A primeira parte eu adorei, a questão de você começar com violão. Isso é muito Ana Carolina, sua voz estava muito parecida. Não tenho o que falar sobre isso. Mas a parte que você virou para o segundo show ali, eu já esperava uma coisa um pouco mais, sei lá, um pouco mais, né? Eu sempre ouvi falar e eu penso a mesma coisa. Se você vai tirar a capa para poder fazer terminar o seu show, tem alguma coisa que seja realmente exuberante, que merece ser vista ali por baixo. Então, não era exatamente o que aconteceu ali, mas o personagem foi perfeito para você, não tem o que falar, a sua voz, você cantou muito bem, não tem como não votar em você hoje, Sammy, eu te adoro, adoro o seu trabalho, entendeu? Só que hoje, na questão de caracterização, a Cláudia ganhou. E é isso. Meus parabéns, amor, obrigado por todo esse feedback, né? Quer falar uma coisa, Carminha? Fala, anda logo. Eu sei que ela vivia no mesmo país que você, dona Conchita. Você tem que me ajudar. Ela fez isso comigo também. Ela fez o mesmo comigo também, entendeu? Fica esperta, toma cuidado, ela é perigosa, viu? Quando você achou que conhecia ela, você conhecia sim. Ridícula! Uma banana pra você, sua pobre! Pobre! Você é pobre! Mas eu não tô sendo descoberta. Eu não tô sendo jogada na sarjeta. Isso mesmo. Quer dar um recadinho, meu amor? Quer dar um recadinho? Um recadinho? Gente, é isso. Então, semana que vem, na grande final, tá? Vai estar incrível. Vocês viram a qualidade das meninas hoje. Foi bárbaro. Então, nossa, eu tô muito ansiosa pra ver a grande final. E venham todos assistir, gente, acompanha mesmo, de verdade. E quem quiser dar um pulinho lá no Instagram, Ateliê Carmen O'Hara, tem muitas festas lá à venda, tá bom? Muito obrigada, meu amor. Dá tchau, Carminha. Até semana que vem. Tchau! Até. Maravilhosa! Agora fala o nome da última jurada. A última jurada da noite. Não, não é a última. Eu vi errado. Você presta atenção na quantidade de júri, por favor. Próxima jurada é ela, que é Miss World Brasil Transsex. Isso, transsex não, transsex sou eu. Ela é o Miss World Brasil. Quem? Eu tô tendo problema, eu tô esquecendo tudo. Quieta, cabeça, fala direito. Com vocês, Lavina Storm. Oi, meus amores, boa noite, tudo bem? Boa noite. Bom, eu não quero ofender ninguém, longe de mim fazer isso. Eu acho que o artista, ele pode ter anos, décadas de carreira, ele sempre está sujeito ao erro. Mas quando o assunto é imitação, eu nunca vi a Xuxa de barba. Eu acho que essa Xuxa tomou muito hormônio, né, Luca? Então, assim, eu esperava mais de uma caracterização de uma imitação. Achei a personagem incrível, a maquiagem maravilhosa, o cenário incrível, os trejeitos, a imitação muito boa, mas assim, eu fiquei muito decepcionado quando eu vi a barba, eu não entendi barba. Eu acho que por mais que seja uma característica da drag, quando se faz imitação, a drag tem que se despir daquilo que ela é, como Rafa e Asha têm feito desde o começo do concurso, que a cada semana aparecem se desconstruindo daquilo que elas são geralmente como personagens. Então eu senti falta disso. Mas de contrapartida, meio cenário, pelo amor de Deus, não é para ficar brava comigo, eu estou aqui para isso, eu estou aqui para dar a minha opinião, dar meu parecer.
Não sou perfeito, tenho sempre muito que melhorar, mas eu estou aqui hoje para tentar, não julgar, mas para tentar, da minha forma, levantar pontos que a pessoa possa estar fazendo para melhorar o próprio trabalho. A segunda candidata, que fez a Ana Carolina, eu achei ela fantástica, extremamente talentosa, mas eu achei que o segundo número, a segunda parte do número enfraqueceu a primeira parte do número. Eu acho que se a candidata tivesse se atenado a estender aquilo que ela tinha começado, com a própria voz, potencial vocal incrível, eu também estudei técnica vocal na minha adolescência, então eu tenho uma noção, eu senti realmente essa questão da a segunda parte do número enfraqueceu a primeira. E eu achei, concordo com a madrinha do evento, quando disse que quando ela tirou a roupa, a gente sempre, quando espera que a pessoa tire uma capa, tire uma roupa, ela esteja com uma outra roupa mil vezes mais incrível do que a roupa que ela já está usando. Mas, em contrapartida, nível de imitação, caracterização, voz, interpretação, a segunda candidata ficou na minha opinião, como a melhor. Porém, eu só quero dar um recado. Para uma semifinal, eu esperava mais. E para a final, eu espero que as outras candidatas melhorem, porque a gente sabe as dificuldades, é muito difícil, né? É muito complicado, a gente nem sempre tem condição de fazer, porém, a gente está no concurso, a gente não quer saber qual dificuldade que a candidata teve, a gente quer saber se ela está apta ou não a ter um título. Então, eu espero que as candidatas prestem um pouco mais atenção nisso, mas meu parabéns a todos, eu sei como que é difícil, então, eu desejo sorte a todos vocês. Obrigado. Arrasou, meu amor, muito obrigada, todo mundo entendeu a sua resposta, né? Tá linda, mais uma vez. Linda, linda. Quer dar um recado, Carminha? Eu fala, sei, gente. Já sei tão bonita. Eu já estou maravilhosa. Para de estar babando ovo dela. Para de ser falsa, deposita 2 milhões na minha conta, por favor. Chega. Meu nome é Mona Lisa. Te conheço, viu, Carminha? Você isso roubou mesmo. O sol de mim. Ridícula! Ridícula, você. Você tira de piedade, ridícula. Eu quero deixar meu muito obrigado a vocês pelo convite, contem comigo sempre, quero desejar sorte às meninas, o que precisar, a gente está aqui para conversar, para dar dica, para ajudar, não que a gente é perfeito, mas a gente está aqui para se ajudar sempre, quero deixar meu muito obrigado a todas as pessoas que acompanham meu trabalho e pedir para que vocês se cuidem, cuidem da saúde, que esse momento está bem delicado, tá bom? Bem, muito bem. Obrigado. Até uma próxima. Até, beijo. E agora vamos para a última jurada. Oh, ela. Fernanda, chega, minha amiga. Chega. Que é ela, Melissa Felipe. Atual Miss Drag, Miss Trans Lorena 2020. Miss Lorena Transsex 2020. Só falar com o boa noite. Boa noite. Gente, desculpa, eu tava assim, sem faixa, sem coroa, tive que vir aqui na casa da amiga porque deu um probleminha com a minha internet, aí tive que pôr um outro look e sair correndo às pressas, mas eu tava acompanhando pelo Facebook enquanto isso. Eu acompanhei os shows, venho acompanhando vocês desde quando vocês começaram a fazer, né, esse concurso. Achei muito linda essa iniciativa da Rafa, sempre tem projetos lindos para trazer aí no meio artístico, eu fico muito admirada com isso. Ela sabe o quanto eu tô um pouco sem voz por devido às eleições aí, que eu tava manifestando em carreata. Mas olha, sinceramente, como foi falado, para uma semifinal eu esperava também mais. Esperava, tipo, uma coisa assim, extraordinária. Porque como vocês mesmo, como apresentadoras, já vêm trazendo coisas extraordinárias, que eu fico assim, chocada. O que me chocou mais até hoje foi a caracterização do Hellboy, Hellgirl, com o Coringa. Que eu fiquei de boca aberta, eu fico assim, passada, querendo ver como que vocês vão aparecer, né? No outro dia. Sim. Mas, pra mim, na minha opinião, eu esperava mais. O da Xuxa, eu assim, a hora que eu vi ela de Barbie, eu, tipo, entendo a parte do andrógeno, né, que fala, que é essa caracterização mais assim, que eles enfeitam Barbie e tudo mais. Só que, como foi falado, é um jogo de imitação, você tem que parecer o mais 100% possível do personagem,
né, para entrar dentro do contexto. E para mim, a Cláudia foi a que entrou assim, 100% dentro da Ana Carolina, porque ela usou a criatividade de tocar violão e a voz dela mesmo na hora que estava cantando. Eu até fiquei observando para ver se era ela mesmo que estava cantando. É, a parte que ela levantou desvalorizou um pouco da troca de roupa também, porque esperava que ela ia tipo, fazer alguma coisa. Fiquei assim, apavorada esperando e murchou um pouco, mas pelo fato dos trejeitos, da voz, da encenação dela como a personagem em si, eu amei. Também quando ela foi responder as perguntas, não era para levar em consideração, mas o tom de voz, as respostas com as músicas, traz o conhecimento que ela estudou o personagem para trazer também. Você vê que ela teve uma preparação, né, para trazer o personagem. Gostei também da parte que a Xuxa falou, né? Se ela veio para me tombar, senta lá, Cláudia. Achei muito engraçado. Nossa, eu dei muita risada aqui também. Mas hoje o meu voto fica para a Cláudia. E um recado muito importante para as meninas, que, gente, superem na final, porque a final é muito importante, né? Como foi falado, se vocês querem um título, corram atrás, leve como crítica construtiva. Porque nós que estamos aqui hoje, temos um título, a gente já passou por isso. Eu já participei de concursos com a Rafa, já participei de vários concursos aí. E sempre eu vou absorvendo isso, e por isso hoje eu acho que eu sou a atual Miss Lorena Transsex. De tanto absorver as dicas, tudo, eu acabei me tornando a Miss Lorena. Parabéns, meu amor. Linda, maravilhosa, viu? Quer dar um recadinho, Carlinha? Quero, obrigada pela sua presença, meu amor. Você é maravilhosa, Lorena. Chega. Tem uma honra de você. Quer dar um recadinho pra galera? Eu quero agradecer a todo mundo que tá acompanhando e continue acompanhando. Ela está maravilhosa. Todo o empenho, o trabalho de vocês, eu não consigo mais sair. Todo o empenho, o trabalho e esforço de vocês, vocês são demais, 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 demais. Muito sucesso, um aplauso para vocês, porque vocês são artistas, verdade. Meu amor, muito obrigado. A moedinha. Tchau, tchau. Eu não tenho. Beijo. Beijo. Tchau, tchau. Vamos lá, Carminha, então, agora continuar. Eu tenho então, vontade. Foram 5 votos para Cláudia Kay. Isso faz dela, então, a segunda finalista do Miss Drag Lorena, certo, Carminha? É, vamos chamar a Cláudia Kay para falar alguma coisa. Quem sabe ela me ajuda. Com vocês, Cláudia Kay, vencedora do duelo. Parabéns, amor. Obrigado, gata. Obrigado, é uma honra pra mim estar aqui mais uma vez. Gente, agora falando aqui como Cláudia, muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. Eu tenho que agradecer tanta gente, primeiramente minha mãe, que hoje está me assistindo de longe. Eu te amo muito, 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 muito. Ela fez o meu cenário. Eu tentei remeter o máximo o que a Ana Carolina é, o que ela representa pra mim. Que para eu me assumir enquanto uma pessoa LGBT, ela foi importantíssima. Ver uma sapatão daquelas totalmente empoderada, cantar, escrever, é o que me inspira a ser essa drag queen, essa bicha feminada que eu sou, que também canta e compõe. Eu tenho que agradecer a minha irmã, cunhado, que é quem estão aqui comigo hoje, que foram minha produção. Hoje tudo que poderia dar errado deu. O microfone estava mudo, meu microfone sonográfico quebrou no meio da apresentação, o figurino foi se desmontando todo. Mas eu espero que vocês tenham se sentido na turnê de Ana Carolina, porque é isso que ela realmente faz. Ela tira uma jaqueta para uma blusinha de paetê, ela não se mexe muito no palco, eu tentei misturar o que ela é com o que eu sou, e eu quero aplaudir muito. Queria até pedir aí um aplauso para minha amiga Sammy Winnie, que foi muito corajosa de não abrir mão da drag que ela é. Eu te amo muito, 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 muito. Você é uma drag foda. E eu só queria deixar um recado para esses bofes lorenenses que estão achando que travesti é bagunça. Espera um pouquinho que os trabecos vai te pegar. Beijo. Meu amor, esteja preparada para a final, hein? E arrasa, hein? Vai ser incrível. Ai, vem que vem, domingão é delas. Obrigado. Parabéns mais uma vez. Dá tchau, Carminha. Tchau. Tchau, dona Carminha. Tchau, gata. E vejo na minha próxima turnê. Tchau. Tá. Que eu tô até todinha, eu vou ter que fazer turnê na luz. Chega, Carminha, chega. Tchau, tchau. Vamos lá agora continuar o concurso? Vamos ter outro concurso, tá terminando, né? Então, Carminha, tá terminando. Hoje foi a última eliminatória da semifinal. Então, nós vamos ter no próximo domingo Angel Cox e Cláudia Kay como as queens finalistas.
Meus parabéns a todas as queens que estiveram participando do concurso desde esse início nosso, que estava acompanhando a gente, né? E na final teremos uma live incrível com um show com o DJ Paulo Pringles. Tocando de Gustavo. Teremos sorteios também, né? E falando em sorteio, a última chance agora. A gente vai pedir para vocês compartilhar esse link, se inscrever nesse link que está aí, tá? Comentem bastante e curtam, que a gente já vai fazer o sorteio já ao vivo aqui para vocês, tá? Um brinde exclusivo do Miss Drag Lorena. Fala, Perninha. Gente, saindo do personagem um minutinho, falando como Rafaela Ferreira, tá? Obrigada, eu quero agradecer de coração a todas as pessoas que assistiram a live, que curtiram, que compartilharam, que comentaram. É, pra gente, pra mim, pra Aisha, pro Gustavo que tá aqui com a gente, foi assim, um desafio, sabe? Todo domingo trazer algo novo, todo domingo trazer algo que realmente entretenha as pessoas que estão assistindo. Eu agradeço muito a vocês por todo o carinho. Cada vez que a gente aparece com algum personagem, vocês vão lá, curtem, comentam, falam. Patrocinadores, obrigada de coração. Todos esses patrocinadores são pessoas extremamente profissionais que trabalham com esses nichos e segmentos que a gente anunciou. Segue eles nas redes sociais, que são produtos incríveis e pessoas incríveis. E antes do sorteio, eu queria falar para vocês que hoje, né, acabou os personagens. Não vai ter mais personagens, não vai ter mais tema. E o tema, o real tema da final do concurso Miss Drag Lorena 2020 é... Não tem tema. É o tema livre. E o que eu acho mais difícil ainda, na verdade, acho, porque eu acho muito mais difícil você ser você mesma. Impressionar os jurados, né? Sendo você mesma. Mostrando a sua personalidade, mostrando o que você sabe fazer do jeito que você gosta. Meninas, prestem muita atenção desde o início nessas dicas que a gente deu, né? Os jurados deram dicas para vocês aplicarem na final, porque a final vai ser incrível, viu, gente? Incrível, incrível. E agora, só para encerrar, a gente já encerrou o sorteio, tá? Quem se inscreveu. Uhum. E vamos agora também fazer o sorteio dos brindes. Do brinde, né? Que a gente pediu para vocês se inscreverem ontem e hoje, né? Então, a gente vai somar essas pessoas que se inscreveram ontem e hoje e vamos fazer o sorteio. Tá bom? Aisha, só um minuto. Gente, eu gostaria de falar para os internautas, as pessoas que estão comentando na nossa live, pedindo explicações e tudo mais. Eu, Rafaela, entrei em contato em específico, pedi para que as meninas me chamassem até terça-feira da semana para poder passar o personagem que cada um ia fazer, né? Que eu ia dar um feedback sobre o personagem e tudo mais. Quando a Sammy Winnie, né, me passou o personagem dela, eu falei para ela exatamente qual era a proposta do jogo das imitações. E eu avisei ela que a barba poderia ser um problema. Porque a partir Verdade. Do momento, você pode ter sua personalidade drag, isso não é um problema. Só que quando se trata de fazer um personagem, a gente tem que, como as outras, os jurados falaram, a gente tem que se desconstruir. Sim. Eu sou porque atual... Porque desconstrução, né? Eu sou atual Miss Mundo Brasil Transsex. Essa daqui é a minha Miss Lorena Gay. Entendeu? E a gente conseguiu, a gente foi linda, a gente foi palhaça, a gente foi feia, a gente foi monstro, a gente foi tudo nessa live. Então eu acho que, tipo, não cabe às vezes você tirar uma conclusão pelo que você está assistindo, porque a candidata sabia dos prós e os contras. Sim. E quando eu comentei com a Sammy Winnie sobre a barba dela, só me disse uma coisa: eu não vou tirar minha barba e eu vou fazer do meu jeito e seja o que Deus quiser. Então, eu disse a minha opinião, né? Eu não sei o que os jurados iam fazer, mas eu falei que isso poderia ser um problema para ela. Como né? não? Poderia ser ou não? Mas como não? Modo foi, né? Então, sinto muito, mas hoje o show e o que venceu foi da Cláudia Kay, né? Então, a gente tem que entender que a concurso é assim, Verdade. Pessoas ficam no caminho. Eu sei que vocês que estão torcendo, vocês... Isso não descaracteriza você, né? Sammy Winnie, como uma queen impecável. Você é maravilhosa, porém, neste desafio, pelos seus erros, a Cláudia Kay ganhou. É, né? não Porque se trata... Porque não significa que você não é boa. Não se trata de quem é melhor, quem é pior. Se trata de quem se destacou mais, e seguiu mais o roteiro. É isso. Exatamente. Tá? Qualquer coisa pode falar com a Sammy, porque a Sammy sabe o tão transparente Sim. que é o concurso Miss Drag Lorena. Tá bom? Vou perguntar pra ela também. Agora eu acho que a gente pode, né, Gustavo, ir pro sorteio.
Ai, então, quanto só tem só um minuto? Peraí, que eu vou incorporar a Carminha de novo. Gente, vamos falar agora, gente. Semana que vem vai ser uma live incrível com o DJ Paulo Pringles. Vai ter uma live de música, né? A gente vai ter apresentações das meninas, algumas pessoas vão se apresentar também em live show, né? A gente vai fazer uma apresentação de abertura, né? Porque nada mais justo as meninas se apresentarem, se matarem esse concurso inteiro. Agora tá na hora da gente também botar a boquinha pra dublar, né, Garfim? Botar chapa pra... E eu espero que vocês gostem. Vamos curtir, compartilhar, comentar. Muito obrigada, essa final. Desde o início, eu olhei só chegando na reta final, mas não. É, graças a Deus. E vamos ver exatamente quem vai ser a nossa vez. Gente, olha, quando o nosso produtor aqui está preparando o sorteio, eu vou falar uma coisa para vocês que ontem a gente ouviu, né, de uma das candidatas. Duas coisas bem legais das candidatas. Uma que foi ontem, a Catarina Rabassi. Ela falou assim pra gente que ela ficou triste por ter saído, porque ela viu que ela não foi tão bem, né? E a outra ganhou, que foi Angel Cox, mas ela ficou muito feliz pela questão do concurso que trouxe pra ela, né? Que a mãe dela... A mãe dela não aceitava o personagem dela drag, e a partir desde que ela começou, ela entrou com Miss Drag Lorena, a mãe dela passou a valorizar a arte dela, a respeitar, e hoje em dia apoia totalmente a arte que ela tem. Então, acho que não se trata de coroas, não se trata de troféus, porque eu já perdi várias vezes, acho que a Jackson já perdeu várias vezes. Muito difícil. Eu acho que se trata da bagagem que você constrói com a caminhada que você tem. Não é verdade? Aprendi muito, viu? Beijo, Catarina. Pra todos os meninos. Pra ver a Catarina e a Radassa também. É, linda, maravilhosa. Podemos ir pro sorteio? Então vamos pro sorteio, acho. Vamos lá, pro sorteio. Coloca aí na tela. Vamos ver quem ganhou o brinde. Com o sorteio de ontem e de hoje, juntando as pessoas de ontem e de hoje. Vamos lá. Olha, bastante gente. Que legal. Gente, isso é só uma brincadeira, um prêmio lindo para vocês, tá? Quem ganhou foi ela, Alice Leminski. Meu amor, parabéns. A gente vai entrar em contato com você para entregar o seu brinde, meu amor. Parabéns. Obrigada por curtir e comentar nossa live. Então, agora, na próxima semana, no próximo domingo, às 8 horas da noite, a grande final do Miss Drag Lorena. E vamos saber quem vai ser a primeira Drag Lorena 2020. Concurso totalmente online, viu, gente? E esse concurso a gente fez ele no intuito de agregar conhecimento, de ter a arte drag ser valorizada, né? Porque a franquia do Lorena, que é da Rafa, respeita todas as categorias nossas da classe LGBT e ela resolveu trazer uma drag para nossa corte. Então vai ser incrível, né? Vamos ter mais uma irmã no concurso. Verdade. Então vamos lá, gente. Agora vamos voltar pro personagem só pra gente poder encerrar lá. Live, vai. Incorporando em 3, 2, 1. Dançar!